É, porque temos Nazinho também aqui, estreia na Champions League. Parabéns, obviamente é sempre um momento muito especial. Estreia também aos nossos microfones. É um dia de grandes emoções, calculo. Verdade, verdade. É um dia, com certeza, que eu não irei esquecer. E foram muitas as sensações que eu senti hoje. Sou muito grato pela oportunidade que me deram, com certeza. É um momento único, mas como eu disse anteriormente, hoje fui eu que tive a oportunidade de me estrear. Amanhã podem ser os meus colegas que também trabalham para isso e lutam todos os dias. E pronto, a vida é assim. Hoje fui eu e estou muito grato, mas amanhã podem ser outros. Aproveitar os nossos microfones para deixar uma mensagem a Ruben Amorim. A única mensagem que eu tenho é de agradecimento para o Mr. Ruben Amorim e para os adjuntos e para toda a gente que acreditou em mim, não só para os Mr. também como os Mr. da equipa B, sub-23, que apostaram em mim. E é uma mensagem de agradecimento ao Sporting, em geral. Só porque disse que é um dia que nunca mais se vai esquecer, calculo eu, obviamente, que dia é hoje? Hoje é dia 24 de novembro. 2021, a estreia de Nazinho na Champions League. Muito obrigado, Nazinho, e parabéns pela estreia. Nazinho!